Quer que levanta aí? Ô parceiro, a lombada já foi? Cara, a lombada não tem esse ano, na verdade. Não vai ter? Não vai ter. Não teve ontem, de ontem? Não, viu? Foi tanqueada, né? Lombada mesmo não vai ter. Aham. Uhum. Tô gravando aqui então. Ah!
ano passado sem comparação, não teve. Mas assim, esse, eu acho a polícia que... ficou muito em cima, cara. Mas eu acho demais, que de todos os bichos, assim, os borrachão que teve, o mais da hora foi. Foi ano passado. Foi o. Do ano retrasado, que foi na rua São Paulo. No Guarani, pode crer. A lobada foi ali? Foi. Na frente do Guarani? Foi. Nossa, passou? Nossa, passou. Mas nem um carro original. Não passa tão de boa assim. Aí. Estava aqui, ó, no Fusquinha? No Fusquinha. O Fusquinha tá louco, o cara tá com o carro atlético, arregaçou a traseira dele. Pegou a saveira de Fusquinha e enroscou bonito aqui, cara. Pá. Aí viemos, falei, não, vamos. Aí paramos o carro ali, falei, não, vamos ajudar os caras empurrados. Né? Deus que tava enroscando e parou o trânsito assim, ó. Nossa! A Severin queimou bem aqui, velho. Será que não vai ter, mano? Os caras sempre tem. Geralmente não pega segunda-feira, aí você não vai pegar. Então é, mas amanhã vai ser meio miado, né? A galera já vai estar tudo. Depois já... do almoço tu faz. É que a galera tá vindo muito longe, cara. Tá bem. É, você é um deles, né? Cara, muito lindo essas rodas. Essas rodas que tá nesse golzinho, velho. Como? Esse gol aqui. Esse aqui? Eba. Essa ela é parecida com a Tarmac, né? A Tarmac é que aquela... a Tarmac é côncava, né? É. E a Tarmac Osborne e a mistura de Tarmac com a Burbet, né? Não chega a ser tão taluda que nem a Burbet, mas é da hora, cara. Olha essa farol dos caras. Nossa, esse não vai passar, vai? A gente já tá ali, né? Só pra ver. Eu também. É isso que eu quero ver, porra. É isso que eu quero ver, é você, né? Tamo aqui pra isso. Cai as pipoca, nossa, tudo. Ontem foi uma. Eu vi uma vez o carrinho de supermercado rebaixado. Uma foto. Tem alguns que tava ali, velho. Eu não vi ali, não. Eu vi na internet já. Os carrinhos de patinete rebaixado, cheio de máscara, assim, ó. Esse pega, velho. Nossa, tem mais aberto também lá da frente. Vai enroscar, vai enroscar? Não, passou direto. Aê! Esse vai. Esse enrosca. Aê!